É só pra aquecer o reator. Desculpem lá incomodá-los aí no bailarico. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bem, já agora também quero me apresentar. Como o Rogério já disse, nós estamos acompanhando os senhores no passeio. Como os senhores sabem, nós vamos fazer o passeio no Douro, Douro Barca d'Alva. É uma viagem de mais ou menos 5, 6 horitas. Eu me chamo Josi. Não esqueçam, pois não? Não, não. Então dizem lá, deixa eu ver se gravaram. Josi! Cá está o Rei do Ouro. Olha a linha. A linha do Douro. Eles andam aqui a tirar a água toda para o lado. Não sei como é que eles vão fazer. Está tão seco. Acho que vocês têm que subir a nada. Metem o barco às costas e vão a nada. Esta paisagem é impressionante. Impressionante. A cooperativa lá em cima. Já que não vai há tantos anos. Há tantos anos. Agora cuidado com as carteiras. Vamos passar aqui por um túnel. Eu vou passar aqui, vamos passar no túnel. Lá para cima? Agora vou aqui um bocadinho. É que lá em cima? Não filma. Está testado. Agora tem que ir lá para cima. Se calhar pode filmar. Quer passar? Thank you.
fomos nós. Tira da rocha.
Designação de Quinta dos Frades. Para além da Quinta dos Frades, merece também referência a Quinta da Manha, que ficou submersa pelas águas do Douro a quando da construção da barragem de Bagaúste. Ladies and gentlemen, on the right is an estate that was formerly known as the Quinta de Fulgosa. It was bequeathed to the Monastery of São Zenas in 1256, which gave rise to its later name, Quinta dos Frades. Besides the Quinta dos Frades, it is also worth mentioning the Quinta da Penha, which was submerged by the waters of the Douro when the Bagaúste dam was built. Mesdames et messieurs, à notre droite se trouve le volume de la Fulgosa. Comment c'est le nom de la nommée? Il appartenait au monastère Saint-Joseph par donation depuis 1256, d'où sa postérieure désignation de domaine des frères. Au-delà du domaine des frères, on se voit également ici avec le nom sur le nom de la peine, qui est menacée par les eaux du Douro au moment de la construction du barrage de Bagaúste.
19 e faz a ligação entre Pinhão e São João da Pesqueira. As margens do Rio Douro e do Rio Pinhão, cobertas de vinhas, começaram a produzir um vinho fino de qualidade superior, já com o nome de Vinho do Porto, desde 1678, que era transportado para Vila Nova de Gaia, nos míticos barcos rebeldes. Ladies and gentlemen, we are approaching the parish of Pinhão, located in the municipality of Alijó. This place is little more than a century old and was given the status of parish in 1933. It has around 1,200 inhabitants. Pinhão is the center of the demarcated region of the Douro and the place where the most famous farming estates are located. The railway station is famous for its 24 tiled panels, depicting the Douro landscape and aspects of the wine harvest. This was the first parish in the district of Villarreal to have a telephone line and postal delivery, as well as mains water. The bridge that we can see is a road bridge designed by Eiffel in the 19th century, and it connects Pinhão to São João da Pesqueira. The banks of the River Douro and the River Pinhão, covered in vineyards, began to produce higher quality fine wines, already bearing the name of port wine as far back as 1678. And these were transported to Vila Nova de Gaia in the legendary Rebel boats. Mesdames et Messieurs, nous approchons de la commune du Pignon, appartenant au canton de Alijó. Cette localité a un peu plus d'un siècle, la commune ayant été édifiée en 1933. Elle compte environ 1200 habitants. Le Pignon est le centre de la région labellisée du Douro et le lieu où sont localisés les domaines les plus réputés. La gare de chemin de fer est connue pour ses 24 panneaux de céramique qui retracent les paysages du Douro et les moments des vendanges. Ce fut la première commune du district de Villarreal à avoir le téléphone et le courrier en permanence, tout comme le portable. Le pont que nous pouvons voir est un pont routier conçu par Eiffel au 19e siècle et qui fait le lien entre Pignan et Saint-Jean-de-Pesquet. Les rives du fleuve Douro et de la rivière Pignan, couvertes de vignes, commencèrent à produire un vin fin de qualité supérieure, déjà avec l'appellation de vin de Porto, depuis 1678, et qui est transporté à Vila Nova de Gaia dans le mythique bateau radar. Thank you.
mas foi.